a minha biografia, a biografia de quem viveu num país que parecia que ia para um caminho e sofreu um corte violento com a ditadura militar. Eu sou uma referência de coerência e resistência. Nossos atores imitam os vikings protestantes. Eu nunca fui atrás da salvação. Pelo contrário, odiava quando minha tia rezava pela minha salvação e eu louco para me perder. Passaporte para a revolução sexual! Eu sempre, quando vou fazer uma entrevista, alguma coisa desse sentido assim, eu sempre me preocupo muito em não ficar muito autorreferente e falar só de mim como se eu fosse uma pessoa especial. Eu sempre me preocupo muito em falar coisas que interessem a todo mundo. Eu gosto que as pessoas parem para me ver, me ouvir e pensem, e isso eu entendo. Isso eu sei do que ele está falando, isso se parece comigo. Eu sou um cidadão como ele é um cidadão como eu. O que aconteceu a ele poderia ter acontecido a mim. Então, eu quero falar de mim de uma maneira não especial, mas de uma maneira, na pior das hipóteses, exemplar, né? Não quero que digam que eu nasci no interior, tive uma infância pobre, fui descoberto por um caçador de talentos que reconheceu finalmente minha grande capacidade e hoje eu sou uma estrela no firmamento dos pensadores brasileiros ou dos teatrólogos, essas coisas. Não gostaria que nenhum espectador desse programa se sentisse excluído do meu discurso. Essa é a primeira coisa que eu gostaria de dizer, que não me enxergue como uma pessoa especial, mas como uma pessoa que é capaz de correr atrás dos seus desejos, dos seus sonhos e de lutar coerentemente por eles, coisa que todo cidadão faz, de alguma maneira ou de outra. Uma coisa que eu acho que é bom que as pessoas saibam, que ninguém estabelece um objetivo e corre atrás. Você pode até fazer isso, mas se você não for capaz de, no meio do seu caminho, perceber que o seu objetivo pode ser mudado, perceber que há outros caminhos que você possa trilhar, se você não fizer cortes, entende, epistemológicos da sua investigação, que sejam capazes de mudar a sua direção, você não chega em lugar nenhum. Você se manter fiel a um princípio e seguir por ali não te leva a lugar nenhum. Pelo contrário, te leva à esterilidade, te leva ao excesso de racionalidade, excesso de razão e pouco sentimento, pouca paixão. Eu acho que eu não corri atrás desses objetivos. Eu fui investigando, eu fui trabalhando no meu ofício, me desenvolvendo e não me dando por satisfeito nunca. Sempre buscando mais, sabendo que tem mais para dar, sabendo que eu posso ter mais e mais e mais. O teatro é uma coisa infindável. Não tem como você saber tudo, já sei, acabou e pronto. Hoje eu tenho 70 anos, 50 anos de teatro e sei que sei muito pouco. E sei também que eu atingi áreas que outros talvez não tivessem atingido. E que eu poderei ir muito mais longe, mas não me sinto de maneira nenhuma conclusivo e definitivo a respeito desse assunto. Eu tive uma escola primária de qualidade, eu vou dizer mais. Eu nunca estudei em escola paga. Então, eu nunca recebi ideologia e nunca fui tratado de acordo com o meu dinheiro. Eu sempre fui tratado com a necessidade de aprendizado que eu tinha, que era isso que as escolas públicas faziam. As melhores escolas do Brasil eram as escolas públicas. Eu fiz curso ginasial, né, na escola pública, depois o segundo ciclo, que é o curso colegial. Escola pública, nunca paguei um tostão, eram as melhores escolas do Brasil. Era difícil entrar numa escola pública, porque era o melhor, todo mundo queria estudar ali. A universidade também eu não pagava, a escola é pública. A escola é pública, é obrigação do Estado oferecer conhecimento aos cidadãos com o dinheiro que o cidadão paga para eles. É necessidade. Aí veio a ditadura militar e acabou
com a escola pública, dizimou, porque a escola pública produzia saber, produzia inquietação, produzia transformação, produzia cidadania de primeira classe, entende? Produzia espaço para todo e qualquer, qualquer representação social, qualquer indivíduo poderia, em tese, chegar à escola pública. A primeira coisa que a ditadura militar fez foi acabar com a escola pública, a universidade foi desmontada, destruída, entende? E hoje nós vemos que aí esse supermercado de escola, essa quantidade de escolas que ensinam algumas tecnologias, mas não põe nenhum sentimento humanista. Cresci no interior, fiz escola no interior, corri atrás dos circos, ouvia a radionovela, assistia aos filmes que chegavam da minha cidade do interior e tudo. Isso daí são coisas engraçadas e diferentes. Por exemplo, eu ter assistido muitos filmes na minha infância é uma coisa especial, porque não é só o filme, é ir ao cinema, sair da minha casa, me sentar numa sala, entende? Com os meus amigos, meus colegas, eventualmente mais velho um pouquinho, com a namoradinha, com tudo que acontece no escurinho do cinema, com essa vida toda, com o mistério, com a magia de entrar num lugar onde imagens poderosas iriam me transportar para novos mundos, novas realidades. Essa coisa eu acho que é uma coisa muito legal que eu vivi, entende? Que gostei de ter vivido, gostaria de ter vivido sempre outra vez. E uma coisa que eu acho difícil um jovem, por exemplo, viver no mundo de hoje, porque cinema, que era uma atividade social, passou a ser uma atividade muito individualista, né? Pessoal, você compra o seu filme, você leva para a tua casa, você, enquanto frita o seu ovo, você está vendo um pedaço do filme, enquanto você corta a unha do pé e fala no telefone, você está assistindo um filme, entendeu? Então você vê na televisão e vai no cinema só atrás das superproduções, a não ser que você seja um aficionado de cineclube e essas coisas todas. Mas esse acontecimento antropológico, sociológico, que é o acontecimento de juntar pessoas num espaço para usufruir de um produto que, de alguma maneira, tem uma magia, isso daí eu tive. Quanto a ir buscar o teatro, isso é uma coisa inexplicável, ninguém pode explicar. Ah, eu fiz teatro porque um dia eu fui ver a minha professora fazer teatro, como eu vi. Minha professora da escola primária, eu estava no segundo ano da escola primária, terceiro, e ela fez, eles fizeram uma peça da escola só com os professores. E eu vi. Então, eu fazia um papel, eu entregava um telegrama, era um desastre, entreguei um telegrama errado, precisaram mandar eu sair de cena, porque eu fiquei nervoso, não saía de cena, fiquei de boca aberta de cena, eu falava, sai menino, sai, e eu entreguei o telegrama e saí. Mas eu vi a minha professora de combinação na frente do espelho, pintando os lábios, um deslumbramento você ver a sua professora seminua pintando os lábios, eu achava sempre que ela era uma megera, e, de repente, tudo que tinha dentro de mim de fantasias sexuais que você pode fazer com a sua professora, puf, estava ali na minha frente. Mas será que foi isso que me levou para o teatro? Entende? Não sei te dizer, porque o teatro que eu faço hoje não tem essa sedução que a minha professora tinha. Entende? Eu andei atrás dos circos, os circos que chegavam na minha cidade, e eu ficava encantado esperando eles chegarem. Eles chegavam e eu me sentava ali na praça e ficava vendo, desde o primeiro momento, descarregar os caminhões, demarcar a área, colocar o mastro, levantar a lona, e depois tentar arranjar um ingresso, uma permanente para assistir outro espetáculo de graça, quando não tinha dinheiro. Aí eles falavam, traz um gato para o leão comer, que vocês entram e haja gato, a gente catando gato da cidade e levando para o leão comer, coitado dos gatos, para assistir o circo. Entende? Eu gostava daquele acontecimento, eu gostava daquela lona, eu gostava da luz que atravessava a lona durante o dia, eu gostava do cheiro de palha no chão, eu gostava de uma opção de coisas, era tudo diferente do meu cotidiano. Era uma criança que sonhava. Então, aquilo ali me fazia viajar. Será que foi isso que me levou para o teatro? Ou foi o sentimento que me levou para o circo que me levou para o teatro também? Entende? Ou será que foi o circo que me levou para o teatro? É muito difícil. O cinema foi uma coisa muito forte, muito determinante no meu teatro.
embora hoje eu faça teatro de rua, embora hoje eu não use meios multimídia, eu detesto ficar usando projeção do meio de cinema, embora hoje eu não use nenhum desses recursos tecnológicos e faça um teatro absolutamente desprovido, pobre, na rua, a única coisa que eu uso de tecnologia é uma aparelhagem de som para amplificar nossa música e nossas vozes, mesmo assim muito precário. Muito precário, porque nós não temos um grande investimento de dinheiro no nosso trabalho, não podemos ter, não temos dinheiro. Então é precário e nós não usamos nenhum outro recurso tecnológico. Meu teatro de rua é artesanal. Ele é artesanal como o teatro é. Ele não quer pertencer ao ramo da cultura oficial, ele quer pertencer ao ramo dos acontecimentos urbanos, da sociologia, da antropologia, de várias ciências ao mesmo tempo. Então, o cinema foi muito importante. Na desmontagem, na desconstrução da minha linguagem teatral, que eu achava que era uma linguagem dominante, uma linguagem ligada às elites e que, portanto, tinha os valores ideológicos, puramente ideológicos, puramente de dominação, Eu, na minha luta para desmontar essa linguagem, foi emergindo de dentro de mim, não da minha cabeça, foi emergindo de dentro de mim, do meu afeto, da minha postura, da minha sensualidade, sexualidade, do meu contato com o mundo, da minha liberdade, entrega, generosidade, foram nascendo as possibilidades enormes, inesperadas, de que eu tive a coragem de não desfazer. Só para falar, ah, isso daqui não é teatro, isso daqui é carnaval. Ah, isso daqui não é teatro, isso daqui é circo. Isso daqui não é teatro, isso daqui é futebol, que é outra influência grande do meu trabalho, um espetáculo popular como o futebol. Isso daqui não é teatro, é futebol. Pelo contrário, eu falava, nossa, olha como o teatro tem a ver com o futebol. Meu Deus, olha, rompendo a couraça ideológica do que eu chamo teatro, que esse grupo social que nós conhecemos faz, e que eu chamo também de burguesia capitalista protestante, porque a origem é essa, é o nascimento do capitalismo, apoiado pela reforma luterana, que criou esse mundo, a sociedade capitalista ocidental. Então, quando eu vejo e falo, olha, esse teatro da burguesia protestante capitalista, ele é de um jeito, mas ele poderia ser de outro jeito. O teatro não é eterno de uma maneira só, ele está em constante transformação. Então, quando eu vejo e falo, não, esse teatro que eu estou rompendo, à medida que eu estou jogando ele fora, eu estou jogando ele fora boa educação, eu estou jogando fora bom comportamento, eu estou jogando fora ideologia, valores ideológicos, e ao mesmo tempo começa a emergir de mim liberdade, entrega, humor, felicidade, despreocupação, sonhos com o futuro, projetos de um mundo melhor, fluência, transformação, movimentação, tudo isso que eu estava aprisionado dentro de mim, eu não sabia o que era, e aprisionado dentro de mim por uma ideia de teatro, de cultura, de respeitabilidade, uma opção de coisas, de valores puramente ideológicos que nos aprisionam, não nos deixam avançar. No momento que eu consegui romper com isso tudo, o que começou a sair foi o circo, o teatro, o esporte, o futebol, o gozo, a brincadeira, o humor, a poesia, o movimento, a liberdade, que você pode ver no meu teatro de hoje em dia que eu faço nas praças e ruas, que é o lado mais avançado da minha atividade. Então, ali é o meu teatro livre da couraça ideológica a que todos nós somos submetidos desde que nascemos, porque pertencemos a um mundo onde há estratificações sociais e onde há dominações, e onde se desenvolve o ser humano de acordo com a ideologia dominante, e não de acordo com as suas necessidades mais intensas. Se quem me disser hoje que a sociedade ocidental, cristã, ocidental, capitalista, trabalha o ser humano de acordo com as suas necessidades, eu vou achar que ele está louco. Porque se você olhar, atende a interesses de grupos, atende a interesses de pessoas, mas a necessidade do ser humano não atende. Se atendesse, não haveria tanta miséria, tanta dor, tanta solidão, tanta injustiça, tanta opressão, tanta violência, tanta crueldade, porque o ser humano anseia com um mundo onde essas coisas estejam
totalmente eliminadas. Cada um de nós, cidadãos livres, temos dentro de nós o sonho da utopia, temos dentro de nós o sonho de uma possibilidade de viver em um mundo melhor. E o mundo pode até ser melhor para as pessoas. Falam, se nós fizermos isso, o mundo vai ser melhor. Mas para mim não vai ser melhor, vai ser pior. Então eu não faço isso para o mundo. Eu nem pago para ir ao teatro, eu posso ir de graça em todos os teatros que eu quiser. Mas eu vou ver coisas que não estão me dizendo nada. Como é que uma pessoa que tem um mundo à sua disposição vai ver o espetáculo? Eu tive experiência de levar pessoas, pela que nunca tinha ido ao teatro, a ver um espetáculo meu. Entende? A ver um teatro de rua ou então um teatro de sala mesmo, mas eu tenho uma preocupação com uma certa comunicação mais viva do teatro. E ver essas pessoas falar, puxa, que teatro, teatro é uma coisa tão legal, que pena que eu nunca fiz antes, eu não sabia que era tão bom assim. Eu falava, graças a Deus que eles assistiam o espetáculo meu. Aí eu já tive ou também possibilidade de levá-los para ver outros espetáculos, que eles saíram de lá dizendo que nunca mais queriam ir ao teatro. Porque a gente fala levar ao teatro, mas não é a qualquer teatro. Você vai levar esse teatro que está aí, você pega um cidadão da periferia, que, com o mundo dele, leva ele para assistir a exibição de uma estrela de televisão no palco, ele não vai curtir aquilo. Não vai dizer nada a ele. Há teatros e há teatros, a diferença entre os teatros. Se você faz o teatro de um grupo social apenas, de uma classe social apenas, os outros participantes de outros grupos sociais não se interessam para ir lá. Não tem nenhum valor dele contido ali naquele espetáculo. Então, eu fico muito preocupado quando falam isso, o público é ignorante, o público não vai ao teatro, o público não gosta. Mas olha, cara, para quem como eu faz teatro de rua e vê como o público adora o teatro, quando você faz bem, você percebe que ele conhece o teatro há milênios, ele não conhece o teatro de agora. Você percebe que é uma forma de expressão, a teatralidade, que está viva dentro de cada um de nós, que nós utilizamos toda a vida no nosso cotidiano, no nosso encontro com o outro, nas nossas formas de comunicação e expressão. Quando você percebe que na natureza humana existe uma teatralidade inerente que atua, que se manifesta e tudo isso. Então, você vê que o teatro está vivo dentro das pessoas, mesmo que elas não frequentem o teatro. E se você oferece para elas um tipo de entretenimento, de diversão, de espetáculo, onde todas essas coisas entram em movimento, ela gosta, porque ela sabe que é dela, que ela conhece aquilo e não se sente excluída. Mas, às vezes, você vai ver espetáculos que te excluem, mas te excluem mesmo. E eu ouço falar muito das pessoas de teatro, ah, isso não é para qualquer um. Eu odeio dizer isso não é para qualquer um. Para mim, tudo é para qualquer um. Mas o teatro oficial, profissional que se faz no Brasil, hoje, a origem dele é toda nórdica. É Atlântico Norte. É a burguesia protestante do Atlântico Norte que, nos seus melhores momentos, e ela os teve, produziu essa forma de expressão. Quer seja no século passado, entende? Na América do Norte, na Europa, essas coisas todas, quer seja agora. Mas a gente bebe nessas fontes. Então, nossos atores imitam os vikings protestantes. Está entendendo? Visceralmente é disso que se trata. Eu não. Eu solto, eu não vou imitar os vikings protestantes, eu vou buscar nas manifestações vivas do povo brasileiro uma maneira de treinar o ator brasileiro e de o desenvolver com esses afetos que ele conhece, com essas possibilidades que ele conhece. Por isso que meus atores dançam, cantam, representam, jogam futebol, fazem circo, fazem auditório, fazem tudo, porque eu sou a representação desse país. E eu gosto desse país. É o meu teatro, quer ser o retrato, a possibilidade desse país ter expressão própria. Não quero fazer teatro da burguesia protestante. Não é nessa nossa origem. Nós somos mediterrâneos, nós viemos do Mediterrâneo, viemos dos países cristãos, islâmicos, africanos. Essa é a nossa coisa. Tem uma parte da burguesia protestante, mas é irrelevante. Teatro, a gente faz todas as artes, mas teatro, especialmente por ser vivo, com o corpo vivo do ator, nós fazemos com os nossos melhores sentimentos.
Não adianta você ter um personagem de bons sentimentos e você ter maus sentimentos, mal resolvido. Os bons sentimentos daquele personagem não aparecerão. E digo mais, não adianta nada você fazer um personagem de maus sentimentos, você tendo maus sentimentos iguais a eles, iguais aos deles. Entende? Não serve. Teatro é uma arte que se faz com bons sentimentos. A arte, a produção artística é uma atividade do ser humano que é feita com os nossos melhores lados, com os nossos maiores recursos afetivos, espirituais e intelectuais. Eu não posso fazer meu ofício com as minhas piores qualidades, competição, disputa, inveja, amargura, dor, angústia, tudo isso. Eu posso falar de tudo isso, mas não é esse o motivo, não é esse o motor que me leva a fazer. Então, uma infância como eu tive no interior, me mostrando o cinema, mostrou que me provocou um encontro legal com esses sentimentos e um lado maior meu. Eu imagino que uma pessoa que não tem nenhum contato com a sensibilidade, que tenha vivido a sua infância numa cidade pequena, do interior, sem nenhum contato com nada, aprendendo arduamente as lições dos bancos escolares, sem que ninguém lhe abra nenhum horizonte, aprendendo a duras penas a fazer tabuadas e logaritmos, sem saber para que serve aquilo. Uma formação dessa natureza é uma coisa que não revela novos espaços para você. E você acaba fazendo uma cidadania de segunda classe, porque não trabalhou com o teu universo maior. Não há nada pior para o ator do que viver o mesmo papel a vida inteira, porque o ser humano é capaz de viver muitos papéis. Nós todos, cada um de nós que estamos aqui, nos assistindo, nos vendo, todos temos possibilidades enormes. Tenho certeza que cada um desses que estão me ouvindo estão agora pensando quantos papéis eles poderiam estar vivendo e deveriam viver. Isso não é um privilégio, isso é um direito da cidadania. E, no entanto, nós não temos esse direito, porque a sociedade nos organiza de uma maneira, entende que cada um cumpre o seu papel para que os objetivos sejam atingidos. Então, embora a gente viva no reino do indivíduo, não há nada mais massacrado nesse nosso mundo do que o indivíduo. E eu costumo dizer para os meus atores que nós fazemos parte de uma corrente da humanidade que será eternamente atores. Nós vamos encarnar e desencarnar, e sempre a nossa energia será nesse sentido do exercício pleno da criatividade do ser humano. Talvez nós estejamos vindo de um raio de luz, de uma energia do universo que trabalhe essas coisas. E eu acho que uma vez que você é dessa natureza e você foi gerado em um ponto desse universo gigantesco, essa energia foi gerada e essa energia se colocou, encarnou numa pessoa que está para nascer, cada vez que ela se libera para essa região. E cada vez que ela volta dessa maneira. Então, cada vez que você se reencarnar, cada vez que você for um ator, você estará sendo o ator que você já foi eternamente antes e que você será eternamente depois, entende? Isso faz parte da nossa vida, isso faz parte do processo do ser humano. Nós sabemos tão pouco a respeito da gente, né? Eu penso mais na física quântica, que mostra o universo em desalinho, não tem a ordem da física do Newton, né? E não tem nem a relatividade do Einstein, que é importante, mas tem uma dose de imponderável que você não sabe, que você não conhece. Então, quem sabe nós não estamos aí num universo cujas leis nós não conhecemos todas ainda. A própria física muda o tempo todo. Não tem nenhum pré-requisito para uma pessoa que queira vir trabalhar comigo. Ela só tem que vir trabalhar comigo, vai ter que mexer em coisas, vai ter que aprender, vai ter que se dedicar. Mas pré-requisito nenhum, nenhuma exclusão, a não ser aquela que a própria pessoa faz. Não é isso que eu quero outra coisa. Mas essa possibilidade de participação de todo mundo é essencial. Essa coisa que você fala, eu prefiro a vida, não prefiro o espetáculo, é muito importante. Porque, às vezes, você corre atrás de um ator que tem extrema habilidade, vamos dizer, histriônica, que é capaz de rir quando você manda, chorar quando você manda, virar uma cambalhota quando você manda, mas é uma qualidade humana muito ruim.
muito baixa. É uma pessoa que provoca discórdia no elenco, que tem maus contatos, que não se dá bem com os outros. Então, não é uma pessoa que soma. Na verdade, nunca fiz outra coisa na minha vida. Durante um ano da minha vida só, quando eu estudava na faculdade, eu trabalhava de dia para pagar os meus estudos, à noite, livros e essas coisas todas que eu precisava. Então, durante um ano, eu trabalhei num escritório burocrático. Mas só um ano, depois disso, o tempo todo, eu tenho vivido do teatro. Eu sempre trabalhei em grupos, eu sempre trabalhei com organizações produtoras de pensamento. Eu nunca trabalhei com um indivíduo talentoso vendendo seus talentos e, através disso, fazendo uma imagem, uma carreira. Eu estive muito envolvido nas questões das coletividades. E o teatro é uma arte coletiva. Então, sempre trabalhei com grupos. Meu primeiro grupo de teatro se chamava Grupo Oficina. Minha primeira atividade teatral foi com um grupo, e esse grupo se chamava Oficina, que é hoje um dos grupos de teatro mais importantes do teatro brasileiro e que foi muito importante durante muito tempo na vida teatral brasileira. É uma permanência. Hoje ele é dirigido pelo meu amigo Zé Celso Martínez Correia, que é um diretor que eu admiro e respeito. Talvez o que eu mais admire e respeito no panorama teatral brasileiro de hoje. E nós trabalhamos juntos, começamos juntos. Ele escrevia, eu dirigia. Mas era uma coletividade. É uma coletividade. Saí daquele mundo, fiquei sozinho, não deu certo, fui trabalhar em escola de teatro. Sou professor de teatro. Foi uma coisa redentora, porque através do ofício de ensinar, você aprende, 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 aprende. A gente pode ver professores que não aprendem, que têm a fichinha pronta, que estão amarela, de tanto dar a mesma aula a vida inteira. Um câncer, né? Uma coisa dolorosa. Não. Se você não aprende, você não ensina. Então, dando aula de teatro, eu aprendi, eu entrei em contato com outro mundo, com outra possibilidade, e eu entrei em contato com a formação do ator, com a formação do fenômeno teatral, e não com o espetáculo e as suas graças. Eu entrei em contato com a vida, que é o cidadão, o ser humano, um jovem ansioso, buscando o ofício, querendo se expressar, tocado por essa energia estelar que entrou dentro dele, que fez ele ser ator outras encarnações e fará com que ele seja ator depois. Então, eu vou trabalhar com essa energia. O teatro, o magistério me deu essa força. Durante anos, fui professor na Escola de Teatro da Universidade do Pará, implantei os cursos de teatro da Universidade do Pará, que foi a segunda ou terceira escola de teatro do Brasil, hoje tem muitas, e me modificou, me transformou totalmente por exercer o magistério e por me fazer trabalhar numa parte do Brasil que eu não conhecia, que era a Amazônia. Eu era um jovem crescido no interior de São Paulo e na cidade de São Paulo. Eu achava que o Brasil era São Paulo. Chega a ter graça. Para o Rio por acaso. Eu vim passar um fim de semana aqui no Rio de Janeiro, aí me chamaram para dirigir uma peça aqui. E eu ia embora na segunda-feira, não fui. Fiquei e comecei a ensaiar. E deu tão certo que nunca mais eu fui embora. Eu acho que o que interessa é que eu tive coragem de mudar roteiros da minha vida. Eu estava passando por aqui para voltar para São Paulo. E tive coragem de abandonar São Paulo, que era uma cidade importante, onde eu tinha trabalho e tudo, abandonar São Paulo para ficar no Rio de Janeiro, que é uma cidade que eu ainda não conhecia. Rio de Janeiro, gosto de Olha a esquerda. Você. Gosto Olha de quem gosta deste céu, deste mar, dessa gente feliz. E foi a melhor coisa da minha vida, foi ficar aqui no Rio de Janeiro. Eu adoro o Rio de Janeiro, meu trabalho bebe no Brasil todo, mas seria impossível em outra cidade que não fosse essa maravilhosa cidade do Rio de Janeiro. A minha biografia é a biografia de quem viveu num país que parecia que ia para um caminho e sofreu um corte violento com a ditadura militar. Em cena, a resistência cultural à ditadura militar. Esta longa jornada, noite adentro de nossa história, que foi o governo dos generais,
E até hoje a gente tenta escapar disso. E só agora existe possibilidade de modificação. Você sente o país fazendo força para mudar. Porque esse sentimento reacionário, conservador, que não quer que o país se transforme, está aí o tempo todo. O tempo todo. Então, outra coisa, se a pessoa aprender a ver o noticiário, a ler e a pensar, vai ver que forças são essas que nós estamos dizendo. E como é difícil para o país, para o povo brasileiro, encontrar o seu espaço. Brasil, mostra a tua cara, quero ver quem paga, a gente fica assim, é. Brasil, qual é o teu negócio? O nome do teu sócio, confia em mim. Brasil. Nenhum pensador de cultura, de exercício cultural, de cidadania, coloca as questões dessa maneira como eu estou colocando. Isso tudo eu aprendi no meu contato com as várias regiões e com a riqueza cultural do país, que é a riqueza do povo e não dos artistas. Entende? A riqueza cultural do país, o país que produz essa diversidade cultural tão grande como é o Brasil. Quer seja o Norte, o Nordeste, Centro-Oeste, Sudoeste, o Sul, o Brasil é de uma riqueza cultural fantástica. Então, eu bebo dessas águas. Eu bebo dessas águas, eu tenho o pensamento que eu imagino rege essas manifestações. Eu não tenho o pensamento ideológico de um grupo que domina o pensamento e apresenta o seu produto final imobilizado, fechado em algum lugar, quer seja numa galeria, quer seja numa sala de concerto, quer seja num teatro italiano. Então, as minhas ideias todas, hoje, elas são um reflexo da minha escolha e da minha opção por essas manifestações que o Brasil tem. Senhoras e senhores, com vocês, o grupo Tá na Rua! Na rua é uma consequência natural disso. Todas as ideias que eu estou falando aqui são as ideias que presidem uma organização teatral como Está na Rua. É um instituto que investe nas artes, na educação e na cidadania. Porque nós estamos vendo aí que não é possível fazer um bom trabalho se não estiver acoplado, associado a um desenvolvimento intelectual, político, moral. Entende? É essencial o crescimento. Então, entra aí educação e cidadania, entra direto dentro. E através do quê? Da manifestação artística. Através das suas possibilidades criadoras, redentoras, transformadoras, que cada um de nós tem. Então, Está na Rua é essa possibilidade. O espetáculo do Está na Rua é uma busca nesse sentido. Então, Está na Rua é uma instituição que existe há 30 anos. Um milagre de sobrevivência e resistência num país como o nosso. E sem nenhuma ajuda. Ajuda mesmo, a gente teve pouco ao longo desses anos. Fizemos o que fizemos porque queríamos fazer, não porque houvesse facilidade para fazer isso. Nunca foi fácil fazer teatro. Teatro na rua é mais difícil ainda. Mas fomos, fizemos, batalhamos, lutamos. Hoje nós temos essa sede aqui, essa casa aqui, que é essencial para o grupo de teatro de rua tem que ter uma sede. Eu lembro que a gente falava, nós precisamos de uma sede, precisamos de uma sede. E as pessoas diziam, mas vocês não fazem teatro de rua? Para que vocês querem uma sede? Confundiu o teatro de rua com mendicância. Né? O mendigo, ele acaba ficando esquizofrênico, perdendo a identidade dele, porque ele não tem um lugar onde ele junte as coisas dele e se identifique através dos objetos que o envolvem. Ele está sempre identificado com a cidade, ele vai ficando maluco. Os mendigos são muito esquizofrênicos ou esquizóides. Trabalho com eles o tempo todo. Meu teatro de rua, quem chega primeiro são os mendigos e os meninos de rua. Então eu vejo muito forte como é isso. Ao mesmo tempo, são os nossos colegas, são os nossos companheiros, porque vivem nos espaços abertos da cidade. Eu não sei realmente qual é a importância que eu possa ter dentro do panorama teatral brasileiro. Não sei mesmo. Por mais que digam e me falem e afirmem, eu não sei. Eu tenho dúvidas a respeito dessa importância, porque eu sei dentro de mim, eu tenho dentro de mim o que eu gostaria de fazer e não consigo.
Então, se eu estou fazendo muito menos do que eu poderia, eu tenho a sensação que eu não tenho importância nenhuma, porque não realizo os meus sonhos. Eu sou uma referência de coerência e resistência. Entende? Fora disso, eu não sei mais. Aí eu aceito, porque o tempo todo, em nenhum momento, me afastei das minhas ideias para fazer outra coisa, para ganhar dinheiro, ou para ganhar honra, ou para fazer uma coisa ou outra. Nunca, nunca me vendi. Nunca me vendi. E não acho que isso daí é uma grandeza minha, não. Não me vendi porque nunca ninguém ofereceu o meu preço. Entende? E eu não ia me vender por pouco. Entende? Então, não me vendi, porque todo homem tem um preço. E o meu, ninguém chegou lá, talvez. Talvez se me oferecesse uma coisa realmente interessante, eu tivesse me vendido. Mas não me ofereceram, não me vendi. Não me vendi, não me venderei mais. Certamente é um reconhecimento. É um reconhecimento. E é muito bom que eles venham. Mas não é essencial, porque eles vieram, passaram pela minha vida, eu estou feliz, mas eu nem lembro mais que eu ganhei esses prêmios, que eu tenho tanta coisa para resolver ainda. Você podia me dizer, quer dizer que o teatro da sua vida é tudo isso, meu amigo? Falo, é. Em poucas palavras, é tudo isso que eu acabei de falar. Entende? O teatro é a minha capacidade, minha possibilidade de salvação. Só o teatro salva. Entende? Através do teatro, eu posso pensar numa possível redenção para a minha cidadania, para a minha individualidade, para o meu afeto, para a minha espiritualidade. Entende? Então, o teatro, para mim, é um modo de salvação, não é um modo de ganhar dinheiro de jeito nenhum. Se, através disso, vier algum dinheiro, eu acho que Deus até está me abençoando. Mas eu faço um exercício de redenção. Quando eu faço um teatro que não é o meu, eu sinto que eu morro um pouco. Quando eu faço um teatro que me liberta, eu sinto que eu ganho tempo de vida. Então, eu quero dizer com isso que há um teatro que é vivo e há um outro teatro que mata. Há um que salva e há outro que mata. O teatro da vaidade, da ignorância, da competição, do ego exacerbado. Entender esse teatro mata. Eu acho pouco saudável. Acho sempre que os atores que fazem esse tipo de teatro deviam cobrar uma taxa de insalubridade do seu salário para pagar os médicos que eles teriam que pagar depois para curar os aleijões da personalidade que o tipo de atividade, de sucesso, de brilho, de qualquer coisa, pode trazer para o cidadão, para o indivíduo. Ele ganha o céu da terra, mas perde a terra do céu. Alguém que faz do teatro um instrumento de libertação da alma, da consciência, e que é muito importante para a vida cultural e teatral do nosso país. Senhoras e senhores, madames et messieurs, le metteur en scène, le maître, le troubadour, Amir Haddad!